intruso tá fazendo aqui? Aqui é meu território. Hein, me fala. Passa daqui, ô intruso. Isso aqui é o Rambo. Né, Rambo? Olha lá o Jake. Eu não quero saber quem é Rambo, quem é Ramba. Ele tá no meu território. Vaza daqui. Manda ele embora aqui. Oxi. Você sabe que cão e gato não se dá bem, viu? E nem hoje, não. Olha o tamanho desse cachorro. Vem em cima de mim, não sobra nada desse corpinho gostoso meu aqui. Nada desse corpo fofinho. Viu? Manda embora daqui. Calma, Diego. Ele só vem aqui na porta. Ele não vai entrar aqui dentro, não. Ele sabe que é território seu. É pra saber mesmo. Quem manda aqui sou eu. Nem você, nem a mamãe, nem o Simba. Bom, agora que ele foi embora, deixa eu voltar a fazer o que eu tava fazendo. E fecha essa porta aí que eu não quero nenhum intruso no meu território. Anda, anda.